vocês, estou de volta para mais um brechó online, diretamente do Mama Shop Brechó. Então já pega o seu baldinho de pipoca que o nosso garimpo já vai começar. Aqui agora e ainda não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreva, já deixa aquele super like que ajuda bastante na divulgação do vídeo, ativa o sininho, comentem bastante para vocês poderem não ficarem por dentro de tudo toda vez que eu soltar um vídeo de garimpo por aqui. E me siga lá no meu Instagram, vai subir o QR Code do meu Instagram aqui para vocês, o meu Instagram pessoal, @mamaschulze. O meu Instagram aqui da loja, @mamashopbrechó. Pega a câmera do celular, mira aí no QR Code, já vai abrir. Você já começa a me seguir para não perder nenhum garimpo e nenhuma novidade. E ó, já tá sabendo? A gente agora tem site, www.mamashopbrechó.com.br. Vai lá, me segue, acompanha. Tô sempre postando coisas por lá. Vão entrar bastante. As peças, as sobras aqui dos vídeos vão ser cadastrados por lá também. Lá dá pra fazer sacolinha. Dá pra vocês, se quiserem já enviar, vocês já podem enviar. É super tranquilo, hein? Nosso brechó online acontece toda segunda, terça e quarta. A gente mudou a data do vídeo. Não temos mais brechó online de sexta. Agora é toda segunda, terça e quarta, às 9 horas da noite. Deixa marcadinho, põe na memória do celular, na agendinha, pra dar aquela pitada, pra você não esquecer e vir aqui garimpar comigo, se divertir, dar risada. É, a gente fica super animado aqui, gente. Tem chat rolando, é super legal. Então venham, hein? E quer saber como é que faz pra comprar no brechó online? Gente, é super, super simples. Presta atenção que eu vou explicar num videozinho aí pra vocês detalhadamente. Quer saber como é que faz pra comprar no brechó online? É super simples, os nossos vídeos entram como estreia. São vídeos gravados que rola um chat ao vivo. Aqui embaixo vai ter o ícone chat ao vivo, é só clicar ali. Vai abrir a nossa conversa e aí dentro desse chat ou o Projeto Malar, que vai estar em azul, ou eu, Mama Schultz, em amarelo, vamos fazer as reservas para vocês. Então eu vou mostrar as peças, vou falar peça 1, peça 2, peça 3, vou colocar no chat, né, peça 1, peça 2, peça 3, a primeira pessoa que falar que quer, embaixo do número é quem fica com a peça, ok? Lembrando que a gente tem delay, então pode acontecer de dar a sensação que você ficou com a peça no seu aparelho, e eu não dar reserva pra você. Não é perseguição não, tá, gente? É só o delay. Pra mim, apareceu uma ordem diferente, ok? Então, vamos começar esse vídeo. Hoje o vídeo tá um pouquinho mais curto. Eu vou pedir um pouquinho a compreensão de vocês. Eu não tô muito bem. Então, pra não ficar sem vídeo, eu resolvi fazer um vídeo mais curtinho pra ser um pouquinho mais rápido aqui, tá bom? Então, vamos começar, gente? Hoje eu já vou começar mostrando aqui a peça 1, que é uma clutch. Uma clutch meio de palha. Olha só que linda. Bem bacana. Ela é a nossa peça 1. Está só 20 reais, hein, gente? Super bonitinha. Uma clutchzinha de palha. Olha só que linda. Para vocês arrasarem por aí. Só 20 reais. Peça 2. Peça número 2. Eu tenho essa sapatilha. Uma sapatilha de verniz, tamanho 36. Ela tá só 18 reais, super confortável, tá, gente? Basiquinha, ó, que vai combinar com todos os seus looks, tamanho 36, a nossa peça número 2, só 18 reais, hein? Peça número 3, eu tenho agora essa sandália Anabela, é uma Anabela mais curtinha, tá, gente? Mais curtinha não, com salto baixo, eu quis dizer, ó. Ela é toda assim, meio de loninha. E aí ela vem e vocês ajustam aqui no tornozelo. Tamanho 36 também. Ela é a peça número 3 e ela está a 20 reais, ok? Peça 3, tamanho 36, só 20 reais. Ela não é alta, super confortável para vocês. Agora a gente já vai começar com as roupas, ok? Peça número 4, eu tenho esta camisa. É uma camisa vermelha estampada. O tecido é um crepe, tá, gente? Olha só que lindinha. São florzinhas. Põe com uma calça branca. Hoje eu não vi, tem uma calça branca super bonita que vai super combinar. Ou também, gente, ó, que nem eu tô. Põe um vestidinho, joga
e prende no cinto. E aí vocês usam como, como uma blusa e uma saia. É, essa camisa é a peça 4, ela tem 91 de busto, ela veste um P e está a R$22, hein? Maravilhosa. Peça número 5, eu tenho agora uma calça branca com umas flores em azul, super linda, gente. Ela é tamanho 42, ok? Mas é um 42 grande, eu achei. Vou falar as medidas aqui pra vocês, beleza? Ela tem um pouquinho de elastano, nessa pegada meio azulejo português. Vocês podem pôr com uma regatinha azul, um blazer branco, vai ficar lindo. Ela é a peça 5, está a R$22. Tem 94 de cintura, 117 de quadril e 94 de comprimento. Ela é um comprimento um pouquinho mais curto, é do modelo mesmo, tá? Peça 5, só R$22. Peça 6 eu tenho agora, ele é da Mob, tá, gente? Uma jaqueta linda, é uma jaqueta bege mais curtinha, ó, justo aqui na cintura, mais estruturadinha. Ela também, ó, fica super bonita assim, ó. Vou botar aqui com o meu look, só que eu acho que ela não cabe em mim, porque ela é 38, gente. Olha só, não cabe, tá? Ela tem 94 de busto, ela é a peça 6, ela é forrada, tá? Com ombreiro, ó, da Mobetá. Na época que era Mobetá, agora abreviou-se pra Mob. Ela é a peça 6, ela tá a R$30 e ela tem 94 centímetros de busto. Peça 6, só R$30. Peça número 7, temos agora essa blusa cropped de oncinha. O tecido é uma viscolaicra. Olha só que graça. Super bonitinha, bem basiquinha. É, ela é a peça 7, ela tá só R$18. O busto vai de 94 a 102. Essas blusas são legais também para vocês jogarem por cima de um vestido. De repente, um vestido preto, vocês amarram e aí usam essa amarração para poder definir a cintura, marcar a cintura. Elas são bem interessantes da gente ter também. E aí, aquele vestido preto básico, vocês dão uma outra cara para ele. Ok? Peça 7, R$18, busto de 94 a 102. Super bonitinha, de oncinha. Agora, a nossa peça número 8, temos uma calça social branca. O tecido é super bom, tá, gente? Super bom, ela tem esses detalhes aqui, ó, de dourado aqui no bolso. Ela é tamanho 40, da Jessica. Olha só que lindo. É, ela é a peça número 8, ela tá a R$30. Ela tem 83 de cintura, 104 de quadril e 106 de comprimento. É uma calça social super chique, gente, ó. Como eu falei aqui no início, dá pra vocês colocarem com a camisa branca. Olha só que arrumadíssimo vão ficar. Dá pra vocês usarem com a jaquetinha marrom também. Vai ficar super lindo também. Vamos lá, gente. Peça 9 agora. Eu tenho um vestido longo de viscose estampado. Lindo, olha. É bem longo. Olha só que sucesso, gente. Ele é transpassado, manga longa. Super bonito. Ele tem uns tons de um rosa mais clarinho, com preto, um azul. Bem bacana, gente. Eu adoro o vestido transpassado. Ele marca bem a cintura também. Dá uma super modelada no corpo. Esse vestido é a nossa peça 9. Ele tá a R$30. O busto vai de 95 a 101. Cintura de 75 a 83. E ele tem 110 de quadril. O comprimento dele é 138 centímetros. Ele é a peça 9. Ele tem um detalhe aqui no punho, gente, ó. Que abre com zíper. Ó, tem um zíperzinho aqui no punho da manga, tá? R$30, peça 9. Esse vestido sensacional pra vocês arrasarem. Peça 10. Eu coloquei algumas peças novas aqui no vídeo de hoje, tá? Eu tenho essa blusa. Ela é super linda, gente. Ela é assim, mullet. Essa partezinha aqui, vocês podem amarrar pra trás. Ó. Podem amarrar pra trás e dar uma ajustadinha. Ou amarrar pra frente mesmo, tá? Ela é super bacana. O tecido é um crepe. Ela é nova na etiqueta. Um pink bem bacana. Ela é a peça número 10. Ela tá a R$34, tamanho M. Tem 101 de busto. Também pode usar assim, mais soltinha. Eu confesso que eu tiraria até essa faixa aqui e usaria soltinha assim. Com uma calça branca, olha só que lindo. Que maravilhoso. Vocês colocam assim com a calça, eu acho que fica bem bonito. Peça 11, temos agora um vestido preto.
Ele parece uma malinha mais grossinha, tá, gente? É um vestido preto, estilo camiseta, bem basiquinho. Ele tem essa parte de baixo mais arredondada. Esse detalhe aqui, preto e branco, na gola. Ele é bem bonitinho, tá, gente? Ele é a nossa peça número 11. Ele está a R$ 25,00. Ele tem, o busto vai de 100 a 120. Ele tem bastante elasticidade, tá? A cintura tem 105 e ele tem 120 de quadril. O comprimento dele é 108 centímetros. Bem bacana, peça 11, só R$ 25,00. Um vestido preto basiquinho. Agora a gente tem uma saia super bonita, ela é bem curtinha, tá, gente? Já vou explicar, você fala, não parece curta. Na verdade, ela tem uma fenda. Ela é uma sainha, ó, aqui mais marcadinha na parte do quadril. E aí ela tem uma fenda aqui na frente, cai um turquesa bem bacana. Olha só que linda atrás. A estampa é muito bonita, ela é uma cintura alta. Ela tem elástico nessa parte aqui de trás, ok? Bem bonita, ela é a nossa peça número 12. Ela está, gente, a R$ 25,00. A cintura vai de 72 a 82. O quadril tem 103 centímetros. E ela, a parte mais curtinha tem 31. Eu sugiro vocês colocarem com um shortinho. E a mais longa, 100 centímetros, tá? Ela é a peça 12, R$ 25,00. Bem linda aí pra vocês. Peça 13, temos agora essa camiseta. Parece um pouco com o preto que eu acabei de mostrar. É um vestido estilo camiseta, tá? Ele é azul, estampadinho. Vocês podem botar um cinto aqui pra deixar uma pegada mais moderna, ó. Vocês podem botar um cinto e dar tipo uma fofada. Eu acho que fica mais bonito e fica com um vestido diferente, ok? Esse daqui é de viscolaicra. Ele é a peça número 13, R$ 22,00. O busto vai de 96 a 112. A cintura de 85 a 100. Quadril de 114 a 124 e ele tem 101 de comprimento. Esse vestido lindo estampado para vocês, peça 13. Peça 14, eu tenho agora uma calça listrada com bastante caimento, uma calça preta e marrom. Eu achei ela bem bonita, uma calça social, gente, põe uma camisa preta. Lá no site tem uma blusa preta, eu acho que ainda tá disponível, da Zara, super linda. E vai ficar um arraso aqui com essa calça, ok? Também tecido com caimento, ela é uma cintura alta. Ela é tamanho 42 na etiqueta, peça 14, R$ 22,00. Cintura de 81 a 87, quadril 106 e ela tem 114 de comprimento. Peça 14, só R$ 22,00, hein? Bem bacana pra vocês. Peça 15, eu tenho agora uma regatinha da Clock House, tamanho 44, mas eu diria que ela veste melhor um 42, tá? Ela é toda de algodão e tem o busto todo trabalhado na renda. Olha só que linda. Ela tá só R$ 20,00, tá, gente? Ela tem 98 de busto. Ela é a peça 15, R$ 20,00, 98 de busto. Olha só que graça também com essa calça. Com a saia, ó, aquela saia com a fenda, vai ficar linda. Olha só, super borro chique. E aí pode até jogar uma jaquetinha também. Peça 16, eu tenho agora uma falando em saia, que também vai ficar bem bonita com essa regata. Eu tenho essa saia coral, transpassada, estampada. Ela transpassa, amarra por dentro e aí vocês vêm e amarram por fora. Ela veste super bem, fica com uma leve fenda aqui na frente. Ela é a peça número 16. Deixa eu só achar a etiqueta dela, onde eu pus. Aqui embaixo. Ela é a peça 16, ela tá a R$ 22,00. Tem 80 de cintura, o quadril vai de 100 a 106 e ela tem 83 de comprimento, peça 16, só R$ 22,00. Lembrando, gente, ó, fez a sua primeira compra no vídeo de hoje, não esquece de mandar um WhatsApp, o WhatsApp tá aí na tela, 11 94 211 3057. Segundo recado muito importante, gente,
Sempre que vocês forem me mandar um Pix, confere se é meu nome, tá? Se mandarem mensagem pra vocês, meu Pix mudou, e aí não tá no meu nome, não envio. Meu Pix vai ser sempre no meu nome, gente. Meu nome completo, ok? Então sempre dá uma conferida. Se alguém vier com um papinho aí de, confere comigo aqui no vídeo se aconteceu alguma coisa, não paga, a não ser que seja realmente o Pix que sempre foi, né? A gente não vai mudar, tá bom? Eu aviso porque, né, infelizmente a gente tá aí cheio de golpe, então é bom a gente estar sempre bem atento, ok? Nunca aconteceu, mas é bom a gente já ficar precavida, ok? Vamos lá, gente, próxima peça, peça número 17. Esse casaco, ele foi, eu acho que no último vídeo, ele não vendeu. Gente, vocês não têm noção do quanto ele é lindo. Ele tem aquela manguinha bufante, ó, aqui na lateral, e esse cachorrinho é todo bordado, e além de tudo ele é um azul lindo, uma cor linda. Ele vale super a pena, gente. Ele tá R$40, é tricô de mais de R$100, porque é um tricôzinho de qualidade, uma trama bem fechadinha, ele é bem quentinho, super bonito. Ele é a peça número 17, ele tá R$40, o busto vai de 92 a 108, ele é lindíssimo, gente. Peça número 18, mais uma pecinha nova pra vocês. Eu tenho um conjunto da Jo Fashion, bem boho chique, gente. É uma saia comprimento midi, mais um cropped, um top cropped de amarrar, ó. Bem lindo. Olha a manga, que coisa mais perfeita. Pra combinar com a saia, cintura alta. É tamanho P, tá, gente? O conjunto. O conjuntinho está a R$50, ele é novo na etiqueta. Tamanho P, peça 18. Vamos lá. É, o busto tem 93 centímetros. A cintura da saia 72, 73. É, quadril de 95 a 103. Por quê? Porque é um short essa saia. O forro dela, ó, é um shortinho. Aí eu botei o shortinho estica, tá? Ela tem uma fendinha aqui na frente também. Ela é super bonita esse conjunto. E ela tem 69 de comprimento, é a peça 18, R$50 esse conjunto maravilhoso. Peça 19, a gente tem agora uma calça preta. Gente, ela é uma calça meio cigarrete, ela estica, cintura alta, ela é toda de esticar, ela é meio uma lycra, parece uma lycra, ó, estica bastante. Super bonita pra vocês usarem com uma bota, botarem com um blazer. Beleza? Ela é a peça, ela é tamanho GG, peça 19, R$20. A cintura vai de 72 a 88, quadril de 98 a 113, e ela tem 98 de comprimento, peça 19, só R$20. Essa calça super linda, cintura alta, toda de com um elastano, tem bolsinho, tá? Tem bolsa, não, é, o bolso é falso, tá? Atrás é de verdade, beleza? Peça número 20, eu trouxe uma blusa também, trazendo de volta aqui do vídeo. É uma blusa linda, ela é um M amplo, tá? É uma malinha super gostosa da Hering, laranja com rosinha, fica super bonito com uma calça branca também. Ela é a peça 20, R$20, tamanho M da Hering. E o busto vai de 110 a 120. Bem bacana, uma blusa mais soltinha. Uma pegada, uma proposta bem bonita, ó, também fica bonito aqui, ó, com meu cinto laranja, aí, ó, prende no cinto a blusa, deixa ela soltinha com a saia, viu? E aí a gente tem, consegue, né, ir brincando aí com guarda-roupa, beleza? Próxima peça, peça número 21, eu tenho uma regata preta e branca, tamanho 46, o tecido, gente, parece um cetinzinho, tá? Ela tem esse detalhe aqui na lateral, tamanho 46 da Cortelli, ok? Ela é a peça número 21, R$18, tem 105 de busto. Peça 21, R$18, 105 centímetros de busto. Olha a estampa que bonita. Ela é bem bacana, ó, fecha atrás aqui com um botãozinho. Peça 22, a gente tem agora essa blusa linda, é uma blusa, tá, gente? Uma blusa meio batinha. Ela vai ajustar aqui na cintura, vocês vão dar essa fofada. E vai deixar cair. Ela vai ficar legal, ó, com a calça preta, gente. Vocês põem a calça preta em uma bota, ó. Bem bacana. Ela vai vestir super bem com essa calça. Ela é a peça número 22. Ela tá R$23. E ela tem 98 centímetros de busto. Peça 22,
R$23,98 de busto. O tecido dessa blusa é uma viscose, ok? Bem bacana. Peça 23, eu tenho agora um tricô pistache, uma blusinha de tricô pistache, manguinha curta, bem basiquinha, tá, gente? Ela é a peça 23, ela tá só R$20, ok? Só R$20. O busto vai de R$89 a R$98, beleza? Peça 24, temos agora esta camisa. Ela tem um pouquinho mais de marquinha de uso, tá, gente? Eu vou tentar chegar bem perto, ó, vocês conseguem ver, até pelo próprio tipo do tecido. O tecido parece um linho, mas não é linho, tá? Eu acho que é até uma viscose mesmo, ou um viscolinho, de repente. Não sei, tá? É, mas ela é super bonita de poá, uma camisa bem bacana. Ela tá só R$15, hein, gente? Ela é a peça número 24, R$15, e ela tem 94 de busto. Peça número 25, eu tenho agora esse vestido preto, poderoso. Olha que lindo que ele é, gente. Ele é bem boho chique. O tecido é uma viscose. Ele fecha com zíper aqui na lateral. Olha essa manga, o decote. Essas flores são meio pintadas, tá, gente? É do tecido mesmo. Não é bordado nem nada. Bem bacana, de viscose. Fecha atrás com um botãozinho e tem um zíper na lateral, ok? A saia mais rodada. Ele é a peça 25, tamanho 40. Ele está a R$25, 94 de busto, 80 de cintura, 120 de quadril e 90 de comprimento. Ele é a peça 25, R$25. Peça 26, eu tenho agora essa blusa. É um blusão, tá, gente? De viscolaicra, vinho estampado, super bonito. Com uma pegada bem soltinha. Também com aquela calça preta, vai ficar lindíssima. É, ela é tamanho XG. Ela é a peça 26. Ela tá a R$25. E tem 107 de busto. Peça 26. R$25. 107 de busto. Peça número 27. Eu tenho agora uma peça nova. É um shortinho de crepe. Com esse detalhe aqui, ó, ele tem botões, ele tem prende aqui com cintinho. E aí ele tem essa pegada aqui na frente de paetês, ó, um paetê rosé. Lindo, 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 gente. Novo na Tag, tá? Tamanho G. Ele é bem bacana, põe uma camisa de cetim branca. Nossa, vocês vão ficar super arrumadas. Ele é a peça 27, ele tá a R$35. Tem 84 de cintura, 108 de quadril e 40 de comprimento. Peça 27, R$35. Peça 28, gente, temos um vestido lindo. Eu tenho um vestido igual a esse, eu já fiz até vídeo aqui com ele. O tecido é todo de esticar, ele é manga longa. É um vestido quente, tá, gente? Não é um vestido fresquinho, não. Ele esquenta mesmo, é mais pra inverno mesmo. Da Loubuca, beleza? É, ele é a peça número 28, ele tá R$45, o busto vai de 94 a 105, esse aqui é um P, mas é um P grande, tá? É cintura de 75 a 81 e o quadril vai de 100 a 110, ele tem 90 de comprimento. Eu diria que esse vestido veste mais um M, tá? Ele vai um P e um M, beleza? R$45, um vestidinho da Loubuca novo pra vocês. Peça número 29, mais uma peça nova. Essa daqui tá a R$45 também. Um vestidinho super lindo, gente, de viscose. A saia é bem rodadinha. Novo, fecha com um zíper aqui atrás. Essa manga mais bufante, olha só que bonitinha. É um vestido super bonitinho, gente, super fofo. Da Closet Deluxe. Peça 29, tem 95 de busto, 80 de cintura, 120 de quadril e 89 de comprimento. É um vestido super romântico, super bonitinho. Eu tenho um outro vestido aqui nessa estampa, eu acho que ele já veio pro vídeo. Mas o modelo é diferente, tá? Esse aqui tá R$45, peça 29. Peça 30, eu peguei e botei ele aqui no vídeo, eu não vi que ele era um P, bem P mesmo, tá, gente? Mas enfim, eu mantive, tá? Esse vestido lindo da Esmeral, maravilhoso. Olha só que lindo, um
vestido longo, de lese. Ó, eu já trouxe, acho que um semelhante a esse, só que era de outra cor, tá? Olha só, que lindo que ele é, gente. Deixa eu só dar uma... Deixa eu ver se eu trouxe, não, eu não trouxe pra cá. Mas enfim, é que eu acho que esse quadril que eu medi aqui, ele tá um pouco... Deixa eu pegar a fita. É isso mesmo, gente, eu medi ele muito em cima. Mas vamos lá. Esse vestido incrível, novo na TAG, está a R$50. Ele é a peça 30, ele tem 94 de busto, 74 de cintura e 100 de quadril. Ele tem de comprimento 142 centímetros, é a peça 30 e está só R$50. Para um vestido novo é um preço muito em conta, a gente nem na Renner, na C&A, na Marisa, vocês acham um vestido assim, baratinho, com preço bem incrível, um vestido novo, não é usado, ok? Meninas, hoje, conforme eu falei lá no início, eu fiz um vídeo mais curtinho, porque eu preciso ir embora, eu não tô me sentindo muito bem hoje desde manhã. Mas eu tinha que vir, tem pacote pra fazer, tinha, enfim, gravar o vídeo, eu ainda pensei em cancelar. Aí eu falei, não, faz um vídeo mais curto, mas não deixa de entregar um vídeo hoje, tá bom? E aí algum outro dia a gente recompensa aí essas 20 peças que vieram a menos, que normalmente eu faço vídeos com 50 peças, hoje eu fiz um de 30. Eu espero muito que vocês tenham gostado. A gente se vê amanhã às 9 da noite, tá? Para mais um brechó online. E mais o que, gente? Vocês gostaram do videozinho de promoção? Lancei lá na... Tá aqui no... Mas acho que vendeu tudo. Eu acho que só não vendeu. Se bem que tem peça ali que voltou. O pessoal às vezes reserva e não finaliza a compra. Tem uma, sobraram acho que umas 4 peças do vídeo. Isso é um saco, gente. Por favor, quando reservarem, não cancelem depois. Mandem mensagem se for a sua primeira compra. Nossa, todo vídeo eu repito isso. Eu não sei, parece que as pessoas não escutam, tá? Então, fez a sua primeira compra hoje, manda um WhatsApp, tá? O WhatsApp tá aí na tela. Fala com a Emily, fala o nome que você usa aqui no YouTube. Não deixa de mandar mensagem, por favor. Senão, não reserva, tá bom? A gente se vê amanhã para mais um brechó online. Um beijo muito grande. Fiquem com Deus e...